E aí, Francisco, vamos começar? Mas eu vou falar aqui ou eu posso falar? Ah, sei lá. Não, então, eu vou em outro momento. Você chamou a gente aqui. É, e eu queria saber o que você queria mostrar. Eu queria apresentar os meus novos filhos, a formação que a gente tem hoje da família, sabe? Quando você veio, a gente tinha o Maico, o Gabriel e o Vitor. Só tinha três, hoje tem seis. Mas isso também foi bem, assim, pensado, sabe? Planejado, não foi? Então o Vitor ficou 12 anos comigo, só nós dois. Aí, em 2020, chegaram Gabriel e Maico. Mas o propósito era que a família fosse maior mesmo. Uhum. Então, depois que o Gabriel e o Maico já estavam com documento, já estava tudo certinho, eu fui conhecer a história do Miguel, do Davi e do João. Eles moravam no Espírito Santo, né? Mas aí eu tenho coisas que eu gostaria de contar para você, não com eles presentes, porque tem coisas muito da história deles que a gente precisa compartilhar. Tá então certo. Eu prefiro fazer isso, se você concordar. Então vamos apresentar você, né? Você, a gente se conheceu, já fizemos um vídeo há uns 2 anos, mais ou menos, né? Uhum. E você é um pai solteiro. Isso mesmo. Então, isso é inusitado e foi isso uma das coisas que nos atraiu para vir aqui, né? Então, dentro desse universo de pai solteiro, eu lembro que a partir do vídeo, os comentários foram assim, nossa, eu nem sabia que isso era possível. E teve pessoas que foram procurar adoção por conta de saber que dava para adotar, assim, sem ser um casal, né? E, então... Davi, filho, não, você não, tá senta tranquilo. Ali, senta ali, Davi. Mas ele não tá atrapalhando. Não, não é questão de atrapalhar, Chico. É. Tô pedindo para ele e ele vai é obedecer, ordem, porque né? A gente conversa tá direitinho. Bom. Ele sabe como que são as coisas. Então, aí eu queria saber de você, né? Se você quer mostrar primeiro o alojamento das crianças, a casa, como você... Ah, eu gostaria. Como você mexe aqui na rotina e depois a gente entra para uns detalhes mais... Pode ser. Pode ser? Lógico, então, lógico. Então, você é o diretor aí, vai. Tá bom. Tá bom. Já que você é ariano, né? Eu sou ariano. É. Primeiro... É o que abre caminhos aí. Então, diga, para onde que nós vamos agora? Ó, vamos conhecer... O espaço. Eu vi que o Davi já mostrou pra você, junto com o João, onde eles dormem. Sim, eu achei muito legal. A gente pode voltar lá. Lógico, vamos lá. Vamos lá, que eu acho legal o lugar que as crianças dormem. Vai filmar o seu quarto. Vamos lá, Davi. Vai filmar o seu quarto. O Joãozinho é espimentado. Então, esse é o quarto... É, Chico, aqui funciona assim. Aqui quem dorme? Como eles já mostraram, aqui dorme o Maico. Uhum. Aqui é a cama do Davi, do João. João. E aqui é a cama do Davi. Ali do Davi. O Miguel, ele dorme no outro quarto. Mas ele percebeu que gostaria de dormir aqui com os menores. Os menorzinhos. Então a gente vai vivendo dentro da percepção dele. Vocês vão mudando. Sim, a gente vai adaptando, tudo com simplicidade. Não tem luxo nenhum, como a gente vê. Mas, ó, aqui a gente gosta de deixar tudo organizado, o lençol, eu gosto de trocar 2 vezes na semana, uhum. É trocado as terças-feiras e as sextas-feiras, a gente tem as cobertas, então aqui eles dormem. Escuta, quem que arruma a cama? Porque eu lembro quando eu era pequeno, eu que arrumava a cama, minha mãe pedia pra arrumar Miguel, a cama. Miguel, vem cá, Miguel, chega aí. Vamos lá, explica quem que arruma a cama, Miguel. E aí, ó? Eu? Os dois aqui, ó. Vocês dois arrumam de todo mundo? Vem cá, é a tarefa de vocês, então. Ah, legal. A gente acorda 5 horas, Chico, pra ir pra escola. Uhum. Então, enquanto, na maioria das vezes, assim, o Michael acorda, vai tomar banho primeiro. E aí, Miguel, junto com o Davi, dobra a coberta de todos, uhum. que estão aqui. Não é isso, Miguel? Uhum. Quando o Michael termina de tomar banho... Nossa, ele é tudo organizadinho. Ele vem e ajuda os menores. Uhum. Então, o Miguel ajuda primeiro, aqui, que tem 11, os dois têm 11 anos. Então, ele ajuda primeiro e depois, quando o Maico se troca, nos ajuda a organizar os menores. Aí conta vocês agora. Vai lá, o que, que vocês fazem mais? Depois, pode falar. Eu Davi, acordo, porque eu durmo aqui, porque eu não preciso mais me atrasar, né? Aí ele me ajuda a dobrar, nós dobramos junto, aí nós vamos colocando. Nós vamos guardando a coberta. O Davi ajuda você? Sim. Ah, é? Ah. Aí vocês dobram e colocam ali, ok, dentro desse armário? Sim. Uau! A coberta então não fica em cima da cama, fica só no lençol ali. E quem que é o segundo a tomar banho? Porque aí o Michael saiu do banho, vai Davi tomar banho. Entendeu? Depois você.
Tem que ser tudo organizadinho, senão é muita gente, né? E aí é muita criança. Tem as... vamos mostrar aqui, ó. Michael, como é seu, mostra a sua gaveta, mostra um pouquinho dali. Tem as coisas aqui, Chico. Aqui a gente, em cima a gente coloca os chinelos, ó. Aqui? Isso. Nesse lugar aqui, isso, né? Isso, aqui são os chinelos, uhum. Aqui são os tênis. Pode mostrar alguma coisinha aí, filho? E aí? Aqui fica a minha... meus shorts. As, olha, aí vocês guardam as roupas de vocês, então. Onde que são as cobertas que vocês guardam, que eu não entendi? Coberta, a gente guarda aqui. Ah, ali naquele outro maior, tá certo, beleza. Aqui tem camiseta, aqui tem shorts. Aqui já é do Davi, ó. E ele vai ajudando a fazer as coisas. Vem, Davi. Cada um aqui, tem uma gaveta, é isso? Não, cada um tem uma cômoda. Ah, cada um tem uma cômoda. É. Aqui, ah. Aqui já é do João, ó. Aqui é do João. João, abre lá. O João é menorzinho, a cômoda dele é menor, né? Tudo arrumadinho. Olha como o João é. Ele ajuda a fazer isso também. Que legal, João, que legal. Tudo arrumadinho. Escuta, mas... aqui a gente tem as toalhas que já estão lavadas e que a gente vai usando, tá vendo? Sim. E agora chegaram as toalhas de super-heróis. A sua... deve estar secando, né? Porque vocês tomaram banho agora, ó. Secando com essa chuva. Ah, mas essa aqui... é do meu. Essa aqui é do João, ó. Que eles João. Adoram esses super-heróis, né? Mostra né? Pro Chico aí, ó. Quem que é esse, João? É o Sonic. É o Sonic. É o Sonic? É. Gente, eu não conheço mais nada. E esse, quem que é? Mostra aqui. Que? Sonic também. Sonic também. Esse aqui são dos menores. Escuta, ô, criançado, vocês tomam café de manhã porque vocês acordam 5 horas. A escola começa às 7, né? É. Vocês comem alguma coisa antes de ir pra escola ou não? Sim, a gente come bolacha, pão. E toma um cafezinho também. Com chá, café. E a escola aqui dá comida pra vocês, não? Dá. Dá. Legal. Mostra, Davi. Isso. E como que vai pra escola? Papai leva? Ou não, tem a perua? A perua sobe. Ah, tem a perua. Aqui em São Francisco tem esse sistema, né? As peruas vêm buscar as crianças. Ah, o João quer mostrar a toalha dele. Eu que moro lá pra baixo, na Santa Bárbara, eu vejo passar muita perua. Então eu sempre acho muito legal isso, né? As peruas vão buscar e vão levar as crianças. Desde os pequenininhos até o ensino médio, é. Né? Tem isso pra gente é muito legal. Imagina é como seria a logística se a gente tivesse que levar todo mundo em horários distintos, assim. Então, é muito é uma mão esse na serviço roda, né? que a prefeitura oferece, que é também é um direito nosso, né? Não é nada gratuito. Sim, é muito interessante, porque a gente que está numa área rural, a gente está a 9 quilômetros da estrada de terra, de asfalto. Então, o que rola? A gente precisa desse apoio. Então, toda a comunidade do bairro, da cidade, do distrito todo, vem... Oi, filho. Tá bom, filho. Tá bom. Toda a comunidade do distrito tem essa possibilidade. E o que eu acho muito legal aqui em São Francisco é isso. Não importa se você é pobre, se você é rico, você tem esses serviços básicos de saúde, de transporte escolar, isso faz uma diferença danada. E a escola... Que horas vocês vão pra isso? Que horas começa a aula lá? Começa a aula lá. Nós temos oficinas que eu e Davi faz cedo. Você estuda à tarde, aí, mas a sua aula é à tarde, mas você vai cedo. Chega lá que horas? Chega lá 7h05, 7h07. E tem atividade pra você lá? Tem. A gente chega, tem oficinas, tipo futsal, capoeira, basquete. Todos os dias tem, então? Tem. Então você pode ir todos os dias com seus irmãos, que você vai ter coisa que fazer de manhã antes da aula, isso. Daí nós faz, depois tem o integral. Uhum. O integral a gente faz, as atividades, e depois vai pro horário normal das atividades mesmo, regular. Que é o curricular mesmo, né? Que legal. É uma escola da prefeitura ou uma escola estadual? É municipal, é da prefeitura. Municipal. É municipal, as duas. E esse apoio também... É, para todas as famílias, é muito legal, né? Essa rede de apoio que a gente tem na escola. É. Porque tem a matéria, a grade curricular, mas tem todas essas outras atividades. E aqui são 6 filhos, e cada um com uma, com necessidade uma diferente, perspectiva. Né? Isso! Então, o Michael gosta de basquete, gosta de futebol, não é isso, Michael? Uhum. O Miguel, ele desde o primeiro momento, ele demonstrou habilidade para as artes, para a dança. Então ele faz jazz. Olha. Olha que legal isso. Jazz? Dança de jazz? Ele pode contar sobre isso. Na mesma legal, escola cara. Tem essas atividades. Tem? É, não é isso, Miguel? Puxa vida. Mas não é todo dia que tem jazz? Tem? Tem todo dia? Não, olha pra cá, Miguel. Não é então, quando não tem jazz, você faz o quê? Faço desenho. Desenho. Capoeira. Também. Ah, gente, mas tem tudo isso nessa escola? Que sensacional. É legal, né? O Davi, ele tá fazendo capoeira.
né? Então tem as opções. Os maiores gostam muito de futebol, então vai pro futebol. E assim, eles vão mostrando o que, que gostam e a gente vai tentando direcionar. Tem a Casa da Cultura também aqui em São Francisco. Além da escola, tem atividades. Isso eles não participam. Por que, que eles não participam? Porque aí a gente tem um pouco de dificuldade de levá-los. Logística, né? É. Né? Assim, nos fins de semana nem sempre dá, então a gente ainda não assumiu, mas o propósito meu ter condição de poder levá-los. Como tem alguns dias da semana que eu fico em São Paulo, né, porque eu faço faculdade lá, e agora voltou presencial, então 3 dias da semana eu tô lá. Fazer faculdade do que você vai fazer? Direito. Direito, né? Tô no sexto semestre de Direito. Então, o meu propósito é ter uma pessoa que dirija, que... contratar uma pessoa futuramente para me ajudar nesse apoio, já que eu não vou poder estar os 7 dias, que eles tenham essas outras atividades. Porque morar num lugar mais afastado requer toda uma estrutura, né? É, verdade. Então, a gente está pensando sobre isso também. Então, Francisco, quando a gente veio da outra vez, vocês moravam em São Paulo e passavam algum tempo aqui, né? Como é que foi essa decisão de dar esse passo de morar aqui mesmo? Que faz um ano e pouco que vocês estão, né? Isso mesmo. Faz um ano... Quanto tempo faz que a gente está morando aqui? Deixa eu ver, a gente está em agosto. Nessa casa faz um ano. Um ano, mas que... Em São Francisco, é um ano e 8, 9 meses. Quase 2, né? Então foi mais ou menos um pouco depois que a gente fez o vídeo. A gente já estava morando lá. Ah, vocês já estavam. Morando, só que estava naquela... No comecinho, né? É. Sentindo. A gente tem casa aqui faz 10 anos já. Mas que vocês vinham esporadicamente. Então foi amadurecendo essa ideia, as possibilidades, né? Lógico que a pandemia também auxiliou nisso. Mas a nossa decisão... Isso, de... essa que eu quero saber. O que é a decisão interna? O quanto que o pedido das crianças pesou nisso aí? Como é que foi? Quando eu pensei em ter uma família que fosse maior... e que fosse por vias da adoção, eu entendi também que muitas vezes a gente tem que ver que essas crianças, esses adolescentes, eles têm uma necessidade diferente. Eles são meus filhos, eles vieram com históricos. Então, estar num lugar mais reservado, de contato com a natureza, onde a gente pode colocar para fora, isso ajuda. Então, foi uma decisão, Chico. Mas foi uma decisão que eu também planejei. Falei assim, puxa vida, para ir para lá, eu vou precisar de uma pessoa que eu confie para me dar um suporte. Então, a Sandreia já trabalha comigo há 8 anos. Então, ela decidiu, ela topou. Ela também tinha que estar incluída no pacote. E precisaria que ela também quisesse, né? Claro. Assim, então, ela topou a ideia. Então, ela veio conosco. Então, a Sandreia, ela cuida... Eu tenho uma pessoa que me ajuda no contato mais direto com eles. E aí tem uma outra pessoa que cuida mais da limpeza da casa mesmo, porque onde tem criança tem que estar tudo em ordem, né? Então é o que a gente tenta fazer. Então tem a Sandreia e mais uma pessoa. Mais uma pessoa aqui. Que ela ajuda assim na faxina, na limpeza. Faxina, limpeza diária. Tá. Né? Então, diária. A Sandreia já morava com vocês em São Paulo ou não? Ela começou a morar no começo da pandemia em 2020. Ah, tá. Ela teve uma fase quando o Vitor era muito pequenininho que ela morou, uns 6 anos, aí ela saiu um pouquinho, ficou alguns anos fora e ela em 2020 ela voltou. Uhum. Então, voltou na hora certa, né? Sim, a gente tava precisando disso. É verdade. Então, morar aqui, qual foi o meu planejamento? Né? Nós tínhamos uma casa ali embaixo, que era uma casa menor. Só que para eu ter 6 filhos, eu precisava de um outro espaço. Então, a gente está morando aqui há 1 ano, mas essa casa eu adquiri faz 1 ano e 7 meses. Então, 7 meses antes dos outros 3 chegarem, eu já tinha buscado essa casa. Então, que pudesse organizar. Aqui a gente ainda vai fazer algumas reformas. Toda essa estrutura dessa casa aqui, ela vai virar só quartos. Então, aqui vai ser um quarto. Peraí, a cozinha... Então, porque toda essa estrutura que tem aqui, ela vai virar 5 quartos, aqui. Tá. E a outra estrutura que a gente tem lá, que eu tenho mais 3 quartos em uma cozinha, uma sala grande, vai virar cozinha, vai virar sala. Então a gente tá organizando pra isso. Aqui vou fechar com drywall. Dormitório, então. Isso. Então não é alojamento, porque aqui não é abrigo. É quarto mesmo. Tá. Né? Ter uma família grande assim, pra mim... tem que ter conforto. Tem que ter isso. O básico, né? O que é o básico? É uma cama que todos possam dormir. Miguel hoje dorme com Davi. Mas ele... Não é, Miguel? É porque ele quis dormir junto com Davi. Ele tem a cama dele no outro quarto. Então eu entendi que como eles são 3 irmãos biológicos, ele sentiu melhor dormir aqui, então vamos dormir aqui. Certo. Tá tudo certo. Certo.
E aí, aos pouquinhos, a gente vai organizando. Legal. Francisco, mas você ainda não me falou o que foi internamente seu que você quis ficar morando aqui e proporcionar essa vida para os seus filhos. Porque eu não queria que os meus filhos ficassem numa cidade grande, principalmente os maiores, onde tem acesso a muita coisa muito mais pesada do que aqui. Então, minha preocupação como pai é tê-los num ambiente mais saudável. Então, aqui, o primeiro ponto foi isso. Evitar que eles tivessem um contato muito, muito aberto assim, com essas possibilidades que eu não vejo que são positivas. Entendi. E aí, eu também entendi que aqui seria mais barato, Chico. Né? Tudo aqui, aqui viver é mais barato, porque a nossa vida é mais simples aqui. É verdade. Não é? É, até porque você não tem uma lojinha na esquina ali para ir comprar as coisas, né? Então você vai talvez olhar na geladeira, na dispensa, para ver se não dá para resolver com o que tem mesmo. Ontem à noite mesmo eu fiz dois bolos, né? Então aqui a gente não fez bolo porque vocês viriam aqui, né, gente? A gente toda semana. E eles vão pra cozinha comigo fazer. Eles vão juntos. O Maico e eles dois ali são especialistas nos bolos aí. Fizeram coisas boas já. Então, primeiro foi isso, entender que aqui seria mais em conta, é uma vida mais simples. Mais uma barata, vida, né? Em contato com a natureza e um pouco mais segura. É isso que eu venho entendendo. Tá. E pra você? Eu tenho os meus sonhos, como eu falei, né? E eu não paro esses meus sonhos. Porque eu acho que é importante a gente estar vivo. Claro. Eu não posso depositar as minhas expectativas nos meus filhos. Uma parte da minha vida é criá-los bem, é fazer com que eles estejam bem, é proporcionar possibilidades de crescimento, carinho e afeto. Mas tem os seus também. Sim. Eu acho isso muito importante, senão a gente fica projetando desejo nosso nos filhos. Ótimo. E aí quando não dá certo, você se frustra, e aquela coisa também do ninho vazio, né, Adri? Porque vai, né? Não é? Uma hora vai ter, vai, né? Vai embora. Sim. Então hoje em dia eu penso isso. Então, eu faço direito, tem outros cursos que eu acabo fazendo, eu faço as minhas pesquisas de história da arte, né? E outras coisas. Assim, tem os meus negócios. Então, eu organizo as coisas. Eu acho que, se eu puder dizer que Deus me capacitou em alguma coisa, primeiro foi olhar com jeito de subjetividade, de individualidade no coletivo. A gente vive num coletivo aqui. Nossa casa é um coletivo. Né? Mas, ao mesmo tempo, com um olhar individual. Eu sei as necessidades, por exemplo, que o Maico tem. Eu sei como lidar aqui com o Maico quando ele precisa de algo, seja num vestuário, seja numa conversa que a gente tem, seja numa situação que está rolando, a gente troca ideia, a gente conversa. Então a minha função é essa. Vem cá, Miguel, chega aí. O Miguel está aqui com a gente faz um ano. Ele é meu filho, faz um ano. Morou lá. Fala onde você morava, filho. Santo. Não, mas olha lá, mas você olha com um olhar mais bonito sempre. Isso, vai. Será daí. Que ele tá tímido? Faz lá. Acho que ele tá tímido. Que cidade do Espírito Santo? Rio Novo do Sul. Rio Novo do Sul. Uma cidade com mais ou menos. Você lembra a quantidade de habitantes, filho? Você veio direto de lá pra cá, pra São Francisco, é isso ou não? Tá. É. Não, de Rio Novo pra cá? Não, aí a gente chegou em São Paulo, a gente tem casa em São Paulo. Então a gente ficou uns 10 dias em São Paulo pra se adaptarem ao clima, porque aqui é mais frio. Ah, e onde você morava era muito quente antes. Era mais quente. E aí depois a gente veio pra cá. Mas por que eu chamei o Miguel aqui? Eu tô falando das personalidades, do jeito. Miguel é extremamente inteligente. É uma pessoa com capacidade e habilidade rápida de pegar e tratar diversos assuntos. Parece que ele é sensível à necessidade dos outros também. Não sei se ele veio dormir com os outros aqui porque ele percebeu que os pequenos estavam querendo, é isso? É, não? Isso. Tem uma amorosidade muito profunda. Tem, mas ao mesmo tempo, Miguel ele ficou, eu posso dizer, porque é uma a gente partilha as histórias. Então Miguel ele tem 11 anos e ele ficou abrigado 5 para 6 anos. É muito tempo dentro da história de uma pessoa. Né? Obrigado, é uma instituição. Uma instituição. Tá. Né? Lá no Espírito Santo. Então, hoje, a gente está construindo o quê? Os laços, o afeto. A gente tá construindo. Ó, o pai tá falando. Agora não. Se falar mais baixinho é melhor. Ou senão fecha a porta, boa ideia. O que rola? Aqui a gente tem essa intervenção, tá? Assim. Nós não somos uma família margarina. Então eu, às vezes, quando tem que chamar atenção, eu vou chamar atenção. Quando tiver que dar carinho, a gente dá carinho. E assim, é sempre pelo diálogo. Mas se precisar, vai.
Tem que ser firme, né? O Miguel, com essa situação, a gente está construindo o quê, Miguel? A gente está construindo os nossos laços. Aprendendo a receber carinho, afeto, amor, né? Miguel hoje está aqui meio caladão, né, Mike? Mas ele é espoleta. Olha o sorriso dele, gente. Miguel é espoleta. Miguel é engraçado. Ele tem um senso de humor, assim, não é, filho? Ele pega as coisas, ele faz umas tiradas subliminares, assim, que, pô, a gente entende, sabe? É isso. Eu acho que ele tá observando. Quem são esses dois que chegaram aí, né? Só para poder ver como ele vai atuar, né, Miguel? E aí, a gente tá construindo isso. Miguel, eu vou dividir uma coisa que aconteceu no Dia dos Pais agora, né? Eu cheguei com algumas compras no domingo do Dia dos Pais, nós ainda não tínhamos visto. Todos me desejaram feliz Dia dos Pais. Miguel, ele foi para um canto e eu observei, e eu não falei nada, eu só observei. Depois de alguns minutos... Se eu estiver falando mentira, você fala, hein? Depois de algum tempo, ele chegou pra mim e falou: pai, feliz Dia dos Pais. Desculpa eu não ter falado naquela hora. E por que ele não quis falar naquela hora? Porque ele estava curando coisas que são dele. Sim. Então essa sensibilidade eu acho que é legal a gente ter. Então a gente está construindo. Às vezes uma criança ela vem com 10, 11 anos e são coisas básicas que ela vai aprender, sabe? Então ela vai aprender a se dar banho. Vai aprender a limpar o ouvido, vai aprender... São coisas muito simples. Elas vêm com uma força muito grande em si, de se proteger. Mas tem coisas que a gente vai ensinando. Então a gente está aprendendo um com o outro. Os nossos primeiros 3, 4 meses de convivência aqui não foram os mais leves. Porque ele viveu algumas coisas aí. Rupturas. Ele teve o luto da ruptura de onde com ele certeza. Estava. Com filho, você passou 6 anos lá, convivendo de um jeito. Quatro a cinco, tudo bem. Mas esse tempo aí, convivendo, entendendo, ele veio para um outro lugar. Ele também assumiu em alguns momentos o papel de ser pai dos menores. E aqui ele foi entendendo que ele não precisava mais dessa postura. Ele podia ser criança, então... Adoro pular corda. Não gosta? O que mais você gosta de fazer? O que você gosta de fazer aqui? O que é? Correndo ali, né? Só nessa parte ali, a melhor parte. Melhor parte de correr? É. Da descida? Não, só ali. Só ali? Nessa grama. E tem muito espaço pra você correr, né? É isso. Aí bem, gosta de... Que a gente chama de totó. Aprendeu rápido? Miguel tem um sotaque, né? Que eu pensei que era já do Nordeste, mas é do Espírito Santo, então. É. Eu vi que você fala diferente dos outros. Você não estranhou o jeito de falar daqui? Não. Não? Você entende tudo? Algumas coisas eu perguntei. Algumas coisas teve que perguntar, né? Você e a comida, você estranhou ou não? É quase a mesma coisa. Quase a mesma coisa. E arroz e feijão é a mesma coisa. Comi arroz e feijão também. Mas o feijão aqui é outro, né, filho? É, feijão carioca. Carioca. Aqui chama carioca, lá deve ter outro nome, né? Feijão vermelho. Feijão vermelho. E isso a gente foi vendo, né? A gente vai percebendo as coisas assim. Isso enriquece, né? Muito. Muito. Ô Francisco, você vê as crianças, né? Elas têm que aprender, né? Por exemplo, que nem o Miguel que saiu de lá. E você também, você deve ter enfrentado altos desafios. Eu não sei se você quer falar disso agora ou depois. Ó, Chico, o que eu posso falar pra você... De verdade que ó, eu tenho me tornado um ser humano melhor. Eu não sou perfeito, nunca fui. Mas nesses meus dois, eu posso dizer, de 2020 para cá, eu tenho me tornado um ser humano melhor. Se eu não tivesse tido a iniciativa de adotar o Gabriel e o Michael, e depois Miguel, Davi e João, eu... talvez não teria evoluído como ser humano do jeito que nesses dois últimos anos eu evoluí. Porque são realidades cada uma distinta. Ter vivido a paternidade com o Victor desde quando ele era pequeno me ajudou muito a evoluir. Mas nesses dois anos é muita coisa, sabe? Assim, e tem sido muito gostoso mesmo, muito bom essa experiência. E foi, de alguma maneira, aquilo que você imaginava ou teve que
fazer vários atalhos e desvios. É, adaptações. Sempre? Sempre. Quando eu conheci o Miguel, né, foi uma paixão assim, à primeira vista. E o Miguel, ele quis me seduzir mesmo, porque ele fez de um jeito assim, muito, muito de abraço. A primeira vez que eu cheguei no abrigo, ele já abraçou, já, sabe? E quando a gente começou a conviver em família, era uma outra realidade. Por quê? Porque ali, como um namoro, né? Você não começa a namorar, pessoas mostram o que tem de melhor. E eu também mostrei o que eu tinha de melhor. E no, na convivência, ele percebeu que às vezes eu sou mandão mesmo, que eu gosto das coisas daquele jeito, mas antes de falar faça assim, eu sento com cada um, ou mostro com cada um o porquê que a gente vai fazer. Dá pra fazer diferente? Dá pra fazer diferente. A gente pode fazer diferente? Podemos. Mas a gente tá num coletivo. Então, ó, vamos fazer desse jeito, porque isso aqui vai ajudar a gente nesse sentido. A gente conversa. Então, eu mostrei um lado que talvez no primeiro instante eu não tinha mostrado. E ele também, a gente foi descobrindo. Então, teve adaptações, sim. Uhum. E, ó, eu acho que o legal disso é que você pode ser uma pessoa com todos os defeitos que você tem, porque a gente tem defeitos e condições daquilo que a gente precisa evoluir, e trabalhar o afeto com a gente, comigo, com o outro. Eu não preciso me fazer um personagem o melhor, porque ninguém precisa ser o melhor, a gente precisa ser humano e o suficiente daquilo que a gente pode ser naquele instante. Uhum. E você, com essa experiência que você tem hoje, né, o que, que você falaria para pessoas que se propõem a ser pais solteiros, né? Vamos dizer, um conselho, gosto muito de falar conselho, mas alguma coisa. A minha sugestão é assim, entender que por mais que você saiba que você não pode... criar expectativa em demasia com referência aos seus filhos, seja ele biológico ou não, mas é entender que na prática, às vezes você você idealizou uma coisa e no meio do caminho vai ser outra. As pessoas têm as suas próprias vontades. Quando eu falo assim, que eu sou um pouco mandão, porque sou, mas ao mesmo tempo eu entendo a necessidade de experimentar outras coisas. Então a gente tem esse espaço, mas se eu pudesse falar alguma coisa deixa fluir. Não tenta, às vezes, resolver tudo no mesmo instante, na mesma hora. Às vezes vale a pena a gente dar um tempo. Pra esfriar, né? Depois voltar a conversar. Tem coisas que, às vezes, a gente também tem que chamar a atenção ali no momento pra pessoa entender que precisa melhorar. Se eu já conversei 5, 6 vezes, vai chegar algum momento que eu vou falar um pouco mais firme. E a pessoa, por exemplo, se gosta muito de fazer alguma coisa, em algum momento eu falo, ó, então por um período, isso que você gosta de fazer, você não vai fazer, pra você poder também entender. Ah, gosta muito de celular, né? É o castigo, né? O antigo castigo. É o antigo castigo, ou a reflexão. É. Porque a vida também é assim, não dá pra gente falar que tudo que as coisas não têm uma ação e reação. Tudo na vida tem. Então a gente tem que entender. Eu tento usar, assim, ser maleável. Em alguns momentos, sabe? Assim, na vida, entender que nem sempre as coisas são do jeito que eu desejo, e não precisa ser, mas precisa ter uma sequência. Porque senão, o que faz uma criança ir melhorando, por exemplo? É a rotina. A gente precisa de rotina, a gente precisa saber que vai acordar, que vai escovar os seus dentes, que você vai ter... Quando a gente mostrou aqui essa toalha, acho que foi essa toalha aqui, ó, que o João estava mostrando... Ele estava mostrando a toalha dele. Mas ele não estava só mostrando a toalha. Ele estava falando que ele tinha uma identificação. Que aqui ele sabe que ele tem um espaço. Que ele está construindo suas histórias. Então é isso que a gente está fazendo. Construindo histórias. Aqui é tudo muito simples, Chico. Uma outra coisa que... Às vezes algumas pessoas que me conhecem, né, seja... nas redes sociais, sejam, me perguntam assim, ah, a gente pode mandar algum presente? Aí, educadamente, falo assim, olha, se você sentir no coração, sim. Mas nesse primeiro momento, não. Porque eu quero que os meus filhos, eles criem carinho, afeto pelas pessoas, sabe? Pelas pessoas. Então aqui, tem os brinquedos, mas eu não compro os brinquedos mais caros. É um brinquedo que a gente, um pode brincar com o outro. Por que eu tenho esse cuidado? Porque eles já vieram de uma situação de abrigo, onde recebiam doação. Então,
tudo era em grande quantidade, mas não tinha laço, não tinha afeto. Hoje, o João mostrando a toalha, ele está se identificando com isso. E ele aprende a cuidar do que é dele. Ele, na mesa, vou mostrar que ele tem, o João e o Davi, que são os menores, eles têm uma canequinha. Quando eu dei a caneca, tinha um super-herói que aparecia. Agora, de tanto a gente usar a caneca, eles usarem, não tem mais o super-herói, mas ele sabe que aquela caneca é dele. Então, não é... Ele não está se unindo ao material, mas está se unindo aos laços das pessoas. Então, eu prefiro isso, sabe? E onde você busca apoio para isso? Vem pra cá, você... gente. Vamos lá. Porque, assim, você pode, a partir do que você vai sentindo, intuindo e fazendo, mas... Você pede ajuda pra alguém, às vezes? Muito. De fora? Eu peço sempre ajuda. Como é que é, então, isso? Eu preciso de ajuda, Chico. Eu sei, não tô falando da Sandréia só. Não, mas de todo mundo. Porque eu olho pras pessoas, assim, e às vezes as pessoas estão me ensinando, mesmo quando elas não estão sabendo que elas estão ensinando. Ah, tá. O mestre informal, então, você tá falando. Muito. Não, mas assim, tipo, um psicólogo, algum pedagogo, terapeuta, alguma coisa. Né? Terapeuta, não. Não, nesse instante. Mas eu sempre fiz terapia, sempre busquei apoio desses profissionais também. Mas não em momento específico. Mas de pandemia pra cá, não. Não. Não, nesse período, não. Mas existe um grupo, assim, de apoio? Tem. Por exemplo, pais que estão vivendo essa mesma situação. Rodrigo. Ou não existe. Homens, mulheres, ou só tem, homens. Rodrigo. Existe tem. Isso? Tem. Vamos divulgar isso aí, tá bom. Então. Ó, eu faço parte do grupo de apoio à adoção do Estado de São Paulo, o GASP. Uhum. O GASP é uma instituição muito pesadona, sabe? Muito boa. O que é o GASP? É um apoio. Então, quando eu vou conversar, imagina se eu for conversar aqui com uma amiga minha, com uma parente minha, ó, fala, agora vocês vão lá no salão de festa, meu pai conversar aqui com o Chico um pouquinho. Fala pro Vitor ir lá também. Deixa eu pegar esse banquinho então, tá pra sentar. Aí aqui você não... vê a luz que for melhor. Não, a luz tá boa aqui. Eu acho que é só que eu precisava ficar um pouquinho mais... Vamos lá, gente. Vamos lá que a gente já vai, tá? Um pouquinho. Tem algum que toma frente ali pra organizar as coisas? Né? O Vitor. E o Gabriel. Hoje o Gabriel ele não quer aparecer, porque ele também tá hoje num momento que ele precisa estar mais com ele. Mas ele é extremamente líder. Ah, ele é líder. Ele é um ariano, nascido no dia 22 de março. É líder. Às vezes eu preciso até falar pra ele assim, ó, vamos fazer desse jeito, calma. Mas ele é assim. Mas em resposta ao que você perguntou, sim, o GASP é uma instituição pesadona. O que é uma instituição pesadona? Dá apoio. Se eu falar com um primo meu, com uma tia minha, com um irmão, de alguns problemas que eu estou vivendo com um filho que veio por adoção, muitas vezes a pessoa vai falar assim, eu te avisei. Eu estava pensando nisso mesmo. Não é? Ou vai dizer, ó, tem o gene. Genes, né? Tem o que é biológico, você não conhece a história. Só que eu entendo que as pessoas, elas vivem 70, 80 anos, então elas... É injusto a gente achar que uma criança ou um adolescente não vai poder ressignificar a sua história. E é isso que parte de mim. E eu troco essas informações nesses grupos de apoio. Sim, que são iguais, né? Que estão vivendo ou que estão na fila esperando pela adoção. Ah, que legal. Então é de gente que também está nesse propósito, mas ainda não está vivendo a adoção. Tem ali tem os que já adotaram. E fazer parte do isso. Grupo. Então no GASP a gente tem vários grupos dentro da instituição. Tem o pós-adoção, que são só pais e mães que já adotaram e estão vivendo essa fase que eu vivi com o Miguel, por exemplo, que é a de adaptação. Tem outro grupo que é um grupo de pais solos, pais ou mães solo, que estão adotando de forma solo, que vão ter umas necessidades diferentes. Mais específicas. Esse é mais rico para você ou não? Esse foi o que me encantou primeiro. Mas você bebe de todas as fontes. Eu bebo de todas as fontes. Eu sou voluntário dentro de um grupo desse. Eu sou fundador, junto com uma outra pessoa, de um grupo chamado Adoções de Crianças Pardas e Pretas. Uau! Por que isso? Porque essas crianças, elas hoje perfazem 70%, vai, das crianças que estão disponíveis para adoção. Então, as pessoas pardas e pretas formam um grupo do IBGE, que são as pessoas negras. Assim o IBGE fala, que são 56% da população, não é isso? Uhum. Então, essas crianças, elas estão ali. Então, esse grupo é de adoção de crianças pardas e pretas, e adoção interracial, que pode ser o pai
e que vai adotar um pai e mãe que vai adotar uma criança negra, ou... Tá, cruzado, né? É. E isso é muito legal, porque ali a gente também conversa, por exemplo, as necessidades que essas crianças que ficaram precarizadas, ficaram no abrigo, que viveram um embranquecimento total na sua história, ou um apagamento total da sua história, o quanto esses pais podem, por exemplo, ajudar na formação, entendendo que essas crianças já têm a sua própria história, na recuperação da sua identidade como ser humano. Então, esse é uma das funções desse grupo. Tem outro grupo no GASF que é de formação de famílias homoafetivas. Então, são duas mães ou dois pais que vão adotar. Esses pais e essas mães, eles precisam entender que essas crianças precisam ser preparadas até mesmo para receber essa família, essa configuração que talvez eles não esperavam. E como lidar com o preconceito das outras pessoas? São questões que a gente... Tem um outro que são só paternidade. É um grupo só de homens, independente de se são pais solos ou não, para entender como compartilhar essa educação. Então, e aí a gente vai falando, cara, né? Quantas nuances dentro da coisa. Legal. Nossa, nem imaginava isso. Então, quem quiser... Vamos botar link, endereço aí. Conhecer o GASF, gasf.org. Ó, eu vou dar o... Depois você me passa, tá que bom, a gente escreve direitinho e bota na descrição do vídeo. Fala, João. Pode ir lá brincar com eles. Mas eu não quero você passando nessa chuva aí, não. Vai lá e fica lá. Tá bom. Tá bom? Eu gostei do João, viu? João de Chubor. João é outro. O João é outro que me despertou coisas. Ele é muito doce. Muito. Mas ao mesmo tempo ele chegou pra mim de vez em quando... É assim, ele tá um ano, né? Então os nossos laços também estão sendo fortalecidos. Mas ele virava para mim e falava assim, eu não gosto de você. Porque quando eu falava para ele, por exemplo, filho, agora você vai sentar e a gente vai comer. Aqui em casa a gente senta todo mundo na mesa. E quando, às vezes eu falava, vamos comer agora de forma diferente. Vamos fazer assim, assado. Ou quando eu brigava um pouquinho com ele, falava, não, você fez isso, então agora você vai sentar aqui um pouquinho. Não para pensar. Pensar a gente pensa toda hora. Mas para você entender que agora é seu momento aqui. Tá? Então, tinha um momento que ele falava assim para mim, eu não gosto de você. Mas quando ele estava falando que não gostava de mim, ele não estava falando de mim. Ele estava falando da figura paterna que ele entendeu. Ele, o pai biológico, eu estou contando isso, gente. Eu não estou... publicitando a história pessoal. Eu só estou falando isso. Por quê? Porque, às vezes, quem está adotando também tem que entender, né, que não são tudo flores. Mesmo uma criança, ele chegou comigo aqui comigo com 3 anos de idade. Ele tem 5, ele ia fazer 4, né? Mas ele tinha 3. Então ele chegou com 3, depois de algum tempo fez 4, agora ele tem 5. Mas eu acho que é positivo ele falar, eu não gosto de você, porque ele está expressando. Sim. Mas esse não gosto não era nem necessariamente comigo. Porque não era você, ele estava projetando uma outra coisa dele, né? E ele tinha essa questão com a figura masculina. Né? E a gente foi ressignificando isso. Então hoje a gente tem carinho, ele chega, ele vai para a escola às 6h30 da manhã, ele é o que chega às 11h30. Então eu tô aqui, eu já pego ele. A gente assiste um filme, um desenho, a gente foi construindo a nossa história. Mas é muito lindo como isso vai acontecendo, sabe? E é muito importante a gente entender isso, que às vezes vem com algumas marquinhas que precisam ser auxiliadas nesse processo. Então, quando ele falou isso pra você, o que, que você sentiu na hora? Você lembra isso? Você entendeu que não era... seu, que não era para você que ele estava falando. Por isso que é importante os grupos de apoio. Porque a gente conversa sobre isso muito. O Miguel, quando chegou, diferente do Gabriel e do Michael, que foi a adoção que aconteceu em 2020, que eu tive pequenas dificuldades, mas não assim gritantes, ele falava assim para mim, eu não gosto de você e eu não quero ficar aqui. Mas ao mesmo tempo, quando eu perguntei para ele se ele queria voltar, ele também não queria também voltar. Ele queria estar aqui. Mas, e outras coisas, coisas pesadas. Você não é meu pai. Se eu falar para você que isso não me impactou, por mais que eu soubesse que podia ouvir isso, porque eu nunca mexe, tinha ouvido. Né? Muito. Ah, legal. Isso que eu queria escutar. Eu sou humano, né? Ah, legal. Mexe. E a primeira vez,
Eu fiquei assim. Foi mais de uma vez. Então, na segunda, terceira, eu tô falando, de vez em quando eu também não gosto de você. Pronto. Você achou a resposta. É, mas é irreal, porque a gente não gosta, a gente ama as pessoas. Mas às vezes a gente não gosta de uma atitude a todo momento. E é isso. Ele me olhou assim e depois disso cessou. Mas isso é maravilhoso porque não é porque é uma relação de um pai ou uma mãe que adotou uma criança. É uma relação de pais e mães. É assim. Não importa se o filho veio da sua barriga ou se você adotou. Esses momentos existem. Que o filho fala, eu te odeio. Ou como eu, quando era criança, não tinha coragem de falar, eu te odeio. Mas você já ouviu da sua filha isso? Eu já. E eu já não tive coragem de falar pro meu pai, mas eu ia no meu guarda-roupa e escrevi atrás. Como eu não queria pra ele descobrir que eu ia falar, eu te odeio, eu não gosto de você. Você colocava nos iniciais? Eu tirava o sobrenome dele. Eu escrevi Adriana Leonardo, porque Costa é dele. Então eu tirava ele da minha vida. E ele entendeu. Ele foi olhar, ele entendeu. E tudo bem. E eu nunca falei isso, papai. Eu já falei pra filho meu, nesse momento eu não gosto de você, eu não gosto disso, eu não gosto dessa cor. Isso é relação de pessoas. Mas ao mesmo tempo, eu sei que eu sou adulto da relação, né? Claro. Aí depois que eu falo isso, a gente senta. É, semana passada mesmo, com o Miguel, eu, no dia dos pais, né, no dia dos pais que ele teve o travamento assim, depois ele veio, e ele veio, e depois... Quando estava à noite, eu sentei assim com ele e falei, filho, vamos olhar, olha esse ano, como a gente evoluiu, como a gente se deu, como a gente se encontrou, como as coisas foram. E ele foi. A gente foi trocando uma ideia. Então, é um coletivo, mas eu tenho momentos muito pontuais com cada um. Com cada um tem que ter, né? Tem. E aí a gente trocou uma ideia. E foi uma ideia tão gostosa, tão, tão boa, sabe, de entendimento, de colocá-lo num lugar de sujeito, sabe? Assim, de sujeito, que ele pode expressar o que ele pensa, e é muito gostoso. E foi muito lindo o nosso diálogo, assim, a construção que se deu e o que veio depois disso. Porque é como se fosse uma ficha, né? Cai na hora certa. Na hora certa na mente, na mente dele. E é isso que a gente tá fazendo, é isso que a gente tá tentando viver aqui dentro da nossa casa. Escuta, depois você tem que mandar pra mim os links e endereços pra gente colocar na descrição do vídeo, tá bom? Quer falar mais alguma coisa desses grupos ou de como que você lida com ajuda externa, né? Pra sua relação com as crianças. Ó, eu tenho uma rede de apoio que não é apenas quem está trabalhando dentro da minha casa ou a escola. Então eu tenho pessoas que agora com essa nova fase da pandemia, a gente está com a quarta dose da vacina, a gente tem possibilidade de estar junto, né? Então, tem algumas coisas que eu partilho com essas pessoas, falando, olha, tal situação, eu não acesso esse lugar nesse meu filho. Conversa pra mim. E a pessoa troca ideia. Às vezes uma pessoa com uma linguagem mais leve, sabe, com um jeito mais... Falando do Gabriel. Gabriel é um ser humano com um coração maravilhoso, tem 14 anos. E ele é um coração lindo. Mas às vezes ele tem algumas situações que a gente precisa acompanhar mais de perto. Porque é muito... A gente tem que tomar muito cuidado... Com os detalhes, com os sinais que os nossos filhos estão passando. Eu observo alguma coisa, estou falando dele, mas isso é com o Vitor, isso é com qualquer outro. E eu peço ajuda. Aí a pessoa, sem falar que eu falei, vai e conversa. Às vezes chama para jogar bola, chama para ir assistir uma batalha de hip hop, que ele gosta muito. E aí ele, sabe? Então a gente tem essa rede de apoio. Que legal. Eu acho muito importante, acho que é um conselho muito importante para muitas famílias que estão criando seus filhos, né? De pensar nessa possibilidade. Às vezes eu não consigo acessar o meu filho, não é achar uma pessoa para fazer o seu filho pensar o que você pensa, para dizer para o seu filho ser como você quer. Não, mas alguém que possa estender a mão pro seu filho no momento que você não tá achando esse espaço. Então, às vezes, uma amiga mais velha do grupo, às vezes até uma amiga, uma pessoa, uma colega, quando o filho é adolescente, tem esse acesso e consegue. Às vezes, uma pessoa que possa oportunizar que a criança desabafe. Só desabafe, só bote para fora.
isso já vai ficar leve. E alguém precisa ter contato com o que foi dito. Sim, é. Até com, em respeito, né? Legal. É, não é? Legal. É verdade. Você me viu, ó. Você me deu uma outra dica. Olha que legal como a vida é, né? É. Eu acho que é isso. A gente vai aprendendo, a gente vai vendo. É, então eu tenho essas pessoas. E às vezes vão surgindo outras. É, às vezes um filme que a gente assiste junto... Depois não precisa fazer lição de casa com eles. O que, que vocês entenderam? Não, a gente teve um dia aí que a gente sem querer. Era um dia assim frio como hoje. E aqui em São Francisco já faz frio. Quando é frio, né? E a gente... Eles foram pegando uns filmes na Netflix pra ver. Quando eu observei, os três filmes que foram assistidos num domingo eram filmes que retratavam pessoas que foram acolhidas, adotadas. Sem eles... A gente não escolheu isso, mas cada um, o desenho lá, era uma menina que era junto com um... Mas será que eles não leram a sinopse antes? Não leram. Não, não, a sinopse não tinha isso. Não. O infantil, por exemplo, era um rapaz que trabalhava num navio e tinha uma menina que estava lá e ela entrou no navio e ele acabou adotando essa criança e depois no final eles... E a gente não sabia que ia ter isso. Ah, tá. Sabe? Era um detalhe. É o universo conspirando, né? Que legal. Que legal isso. É. Então a gente vai trabalhando essas coisas que vão acontecendo. Às vezes o falar de afeto, né? Ainda mais na fase de adolescência, né? A gente sabe que ama, gosta, mas às vezes tem um pouco mais de dificuldade de expressar tudo isso, porque ele está se criando as suas próprias identificações, colocando para fora quem ele é, quem ela é. A gente vai vendo essas coisas. Assim. Você sabe, Francisco, quando eu dava aula, e a gente tinha assim, muito contato com os alunos, e eu sempre sonhava com a escola de pais, onde os pais viessem para a escola colocar suas dificuldades, seus problemas e se amparar. Porque a gente aprende muito com a experiência do outro, ou a gente aprende com o erro do outro a não errar. Eu acho tão importante você falar desse lugar onde as pessoas que estão adotando, pensam em adotar, poderem se encontrar, se reunir e trocar ideia. Eu acho que isso deve crescer para todos os pais. Eu acho que todo pai e mãe... Não só os que adotaram. Todo pai e mãe, ou toda pessoa, avó, avô, que convive com outras pessoas, tem que ir para um lugar... onde possa sentar e falar, ai, tá, isso é pesado, como eu lido com isso? E quando o outro fala, ai, eu também era pesado para mim, eu fui fazendo assim. Então, isso é tão importante. Você sabe que eu acho que isso é um reflexo dos nossos tempos, né? Onde os pais têm que sair para trabalhar e acabam não ficando nem com os filhos, nem com a comunidade. Então, o que a Adriana está falando e que você também expressou, é assim, é a necessidade natural que a gente tem de conversar com os adultos para trocar experiências voltar para a aldeia. É o que você, é um passo que você deu, né? Você saiu da cidade grande, que os contatos são menores que aqui. E aí vem minha pergunta: como que você está encontrando aqui a comunidade de São Francisco Xavier para poder fazer essas trocas das quais a gente estava falando aqui? Ó, Chico, foi muito louco isso, porque a partir do momento que eu tenho mais filhos, eles estão nas escolas, a gente é convidado para eventos que não são para turistas, né? São para a comunidade. Então a gente começa a participar da comunidade. Eu tenho encontrado uma comunidade muito acessível. Que legal. De verdade. Que nos abraça, que conversa, que pelo olhar, às vezes o pessoal é um pouquinho mais tímido, né? É, nos observa, assim, mas eu vejo um olhar de acolhimento. Receptivo, acolhimento. Muito. Legal. Muito. E os meus filhos recebem amigos daqui, eles vão também para casa de alguns, então tem essa troca. E eu aprendo muito com os outros pais. Legal. É o que tá rolando. Assim. É, isso era uma questão minha. Com quem que eles brincam? Eu vou pegar um cafezinho aqui pra gente. Vai lá. Dri, você quer um café? Não quero, meu anjo, obrigada. Deixa eu só pegar um cafezinho que eu tô com frio. E aí? Bota uma blusa, filho. Hoje a conversa está indo para o seu lado, né? Você que está conduzindo. Porque eu vim sem saber o que a gente ia falar, cara. E se a gente observar também, desse vídeo para o outro, assim... Eu cresci. Isso eu sei. Não, e eu estou mais desarmado também, né? Acho com certeza. Isso. Por quê? Porque quando
E às vezes o armamento, ele não é porque você não quer demonstrar alguma coisa, mas é porque falar do outro, ainda mais falar de menor, falar dos seus filhos, falar das fragilidades, saber que algumas pessoas vão nos julgar sem nos conhecer, né? A gente se expor sem saber se a gente está num lugar seguro, porque... Às vezes eu falo, é bem louco, às vezes a gente faz reuniões mas e a filma. Internet não é seguro, e eu falo assim, gente, que legal, a gente está conversando entre amigos, eu me sinto num lugar seguro. Tem milhões de pessoas assistindo, né? Mas você se sentir num lugar seguro, mesmo que você seja levado para o mundo inteiro, é uma construção isso. É uma construção. Então vai um tempo, eu acho que a gente teve um tempo, né, para ir se percebendo, sentindo. Porque eu também me permiti errar, né, nesse processo. Quando eu olho assim, nesses anos, eu percebo que em algumas coisas eu errei. Às vezes, em chamar a atenção do meu filho em algum momento. Em deixar de expressar um sentimento que eu tinha. Também lidar com essas sensações de todos os sentimentos. De nervosismo, de raiva, de saudade, de tudo isso, né? Então... Eu acho que é isso. Então, eu também estou mais desarmado. Eu estou sonhando com outras coisas. Por exemplo, eu sou muito feliz com os meus filhos, sou muito feliz estudando, trabalhando. Mas eu quero um amor também na minha vida. Sabe, assim? Um amor que eu possa compartilhar a história, que eu possa... cabe na minha história. Não é porque está faltando, mas é porque eu acho que o que é bom... pode transbordar, né? Então é isso, né? Me entender como um homem gay também, de verdade, como eu sou, isso para mim é algo muito importante na minha trajetória como pessoa. Eu gosto, eu olho para trás assim, Chico e Adriana, eu gosto do que eu tô vivendo, do que eu construí, do que tá sendo construído, e eu acho que tá sendo leve, sabe? As pessoas me perguntam, mas é muito difícil? Eu não sei se é muito difícil. Tem as dificuldades, mas tem coisas que são muito prazerosas. Assim, o resultado é prazeroso, né? E a convivência é prazerosa. Uhum. Convivência, a construção é prazerosa. Muito, muito. Eu acho que a adoção ou um filho, ele não serve, não pode chegar na nossa vida porque a gente está se sentindo só sozinho e a gente quer alguém. Então, em algum momento você questionou isso? Você percebeu isso em você? Eu me questionei antes. Porque depois que entrou, né? Eu também me sentia sozinho, por ter sido abandonado pela minha mãe, por ter sido criado na FEBEM, depois ter sido adotado, os meus pais adotivos faleceram, eu não tinha irmãos, então eu também me sentia sozinho. Mas os meus filhos, eles não vieram para suprir preencher isso. Um buraco, né? Não. A vida, eu gosto disso, sabe? Eu gosto do que a gente tá vivendo, os laços que a gente está construindo, os nossos momentos. Está sendo bom demais a família que a gente tá vivendo. Quando eu olho assim, eu tenho prazer, sabe? Então eu estou vivendo muito mais coisas muito mais legais do que coisas que não são legais na minha vida nesse momento. E você considera, né, quando a gente vê a primeira vez, você estava com 3, agora tem 6, você considera de alguma maneira expandir isso que você está vivendo, seja adotando mais crianças, ou seja compartilhando, vamos dizer, sua experiência com outras pessoas, para que outras pessoas possam fazer esse mesmo caminho? Acho que é mais por esse outro caminho. Pelo segundo, né? Se vier um outro momento de adoção, que não é o que eu estou pensando... Não é. Não, porque hoje a nossa necessidade de olhar com atenção, falo nossa, porque não é só minha, nossa. De olhar com atenção para cada um. Fisicamente já está limitado, né? Porque tá não é? Bom tamanho. Eu não sei. O que eu posso dizer é que hoje o meu olhar é para os meus 6 filhos. Uhum. E para as necessidades que a gente tem. Mas você buscou, depois dos 3, você buscou mais, né? Foi isso? Assim? Eles apareceram. Era uma intenção. Era uma intenção sua? O que aconteceu de alguém te falar, você sentiu uma criança e aí você foi? Tá, é assim, ó. Eu me habilitei dentro do processo de adoção para poder adotar. Então você vai ao fórum, leva uma série de documentos, faz alguns cursos preparatórios, direcionado pela Vara da Infância, Tribunal de Justiça. Aí, por um período de tempo, você passa por algumas entrevistas com psicólogos, assistentes sociais. Chega um momento que você se torna habilitado para adotar. Aí o Gabriel e o Maico vieram. Chegou aqui.
tive os meus filhos. Depois que estava tudo bem, eu vi num site, um projeto Adote um Boa Noite ou algo semelhante, onde o Tribunal de Justiça coloca à disposição dos habilitados, pessoas habilitadas, sim, conhecer menores que estão disponíveis para adoção e que não têm pretendentes, seja no âmbito nacional ou internacional. Então aquilo te tocou, foi isso? Tocou. É um projeto, e isso a gente chama de busca ativa. Então, meus filhos vieram por uma busca ativa. Eu vi no site, olhei e... Deixa eu só falar com o João aqui. Vai lá, que ele tá aqui. João, João, vem aqui. O que você quer? Não deixa? Não deixa. Então vai lá e fala pra Sandréia te ajudar lá. Fala pra... Vai lá que o papai já vai, tá? É a segunda vez que ele veio aqui. Vai lá, tá? Não é pra ficar passando na chuva, hein, João? Tá com frio, né? Então, aí eu encontrei... Não é que eu encontrei, né? Já existe esse projeto, programa... Né, onde nós que somos habilitados, porque eu já tinha adotado e eu continuei ativo no cadastro de adoção. Eu pedi para que me mantivesse ativo. E como eu desejava ter uma família maior, eu falei, então já estou habilitado, vou me manter. É porque aí a gente já vive essa fase de adaptação todo mundo junto, né? Isso. Era a minha cabeça. E aí eu assisti esse vídeo e eles eram em 4 irmãos. Aqui eu tenho 3. Davi, Miguel com 11, que vocês conheceram, o Davi com 6 e o João hoje com 5. Mas eles eram em 4. E tinha uma adolescente de 16 anos que ela optou por não vir para cá. Ela, porque ela já tinha laços lá. A ideia, quando eu vi o vídeo, eu vi os 4. Tá bom, filho, mas vai lá que o pai já vai. Eram 4. E a ideia era conhecer os 4, né? Mas ela optou por não vir. E foi importante ela escolher. Ela estava na mesma instituição? Isso, todos eram 4 estavam. Irmãos numa mesma instituição. A minha ideia era não separar nenhum deles. Eu fui para adotar os 4. Só que ela entendeu que era melhor ela ficar lá. Porque ela já estava namorando, ela já tinha os laços dela de amigos, né? E ela achou melhor não. Então, o juiz desmembrou o processo para que os 3 pudessem ser adotados. Mas olha que legal que aconteceu. Quando eles eram 4, a chance dela em ser adotada quase não existia. Porque é difícil as pessoas adotarem 4 irmãos ou 3 irmãos, né? E aí eu adotei os 3... Ela continuou na instituição, eu continuei a ter acesso, né? Ela conversava com os irmãos, normal. Só que apareceu um pretendente para ela, agora há pouco tempo. Há uns 5 meses apareceu. E se ela estivesse entre os 4, seria mais difícil. E eu entendi também que foi muito interessante ela não ter vindo, porque a necessidade dela era ter uma família que olhasse só pra ela. E se ela viesse, ela continua sendo aquela que está cuidando dos irmãos e que ela mesma pode não olha para si. Pode ser que seja isso. E como que é? Porque o seu filho mais velho já é um rapaz, né? Um menino, assim, com personalidade. Como é para ele? Não teve a coisa do, eu queria meu pai só para mim? Ciúme? Como que foi para ele isso tudo? O que vocês acham dele mesmo contar? Acho que seria legal ele... Pode ser? É, claro! Pode, claro. Mas eu queria... Posso chamar ou não? Pode, mas antes eu queria perguntar uma coisa pra você. Como é que é a coisa da religião e espiritualidade? Como é que você propõe pra eles, abre pra eles? São etapas, né? São etapas. Então, eu tô sendo muito sincero com vocês. Eu sou um umbandista. A minha fé... Mas eu tento, nesse momento, ter isso comigo. Vou explicar isso. Porque a gente está formando, nesse momento, outros laços. Sim. Outros laços. Esse não é um assunto ainda muito presente.
Mas e deles? Não parte alguma coisa? Eles vieram com alguma orientação nessa... Então, aí eu vou chegar nessa resposta aí. Mas eu estou dizendo assim, para mim. Pra então, eu estou respeitando esse tempo. Porque são muitas demandas, muita coisa para a gente tratar ao mesmo tempo. Então, é um assunto que eu deixo. Mas esses dias atrás, eu senti a falta da noite. Sabe aquela oração que a gente faz com os filhos? Que eu fiz com o meu maior. Eu senti essa... Ô, Vitor, vem cá, Vitor. Eu senti essa... Eu tô percebendo que é o momento da gente trazer. Tá tendo uma demanda dele. Tá vindo primeiro no sentimento. Isso. Pra depois menos realizar, no mental, né? Tá. Isso. Vem cá. Chega, filho. Aí, Vitor. Então, é um assunto que a gente tá deixando acontecer. O Vitor, por exemplo, que... Senta aqui, filho. Que é meu filho que tá comigo... Todos são meus filhos, mas ele tá comigo há 14 anos. E que sempre acompanhou a minha espiritualidade. A gente tem muitos diálogos assim sobre o ateísmo, né, Vitor? Ele tem esse caminho dele. E eu vou respeitando, não só respeitando, mas estimulando. Ó, tem um livro chamado Deus é um delírio, é um delírio. É muito bom. Por quê? Porque a gente tem que entender. E aí a gente vai dando essa liberdade. Porque ser bom ou fazer o bem não quer dizer necessariamente que a pessoa vai ter essa ou aquela religião. É isso. Perfeito. Legal. Mas eu acho Perfeito. Que ele pode falar as coisas dele. Mas... que é as não, mas... de cima. Tá, do você ciúme da, então. Da Adriana, não vou perguntar. O que eu perguntei pro seu pai, e ele achou legal perguntar para você. Que a gente acha tudo isso maravilhoso, né? A chegada dos seus irmãos. Mas aí eu questionei, como será que foi para você? Por um tempo, era você e seu pai... Né? Essa relação forte que vocês têm, e de repente vão chegando mais irmãos. Foi dolorido? Foi fácil? Teve ciúme? Como que é isso pra você? Fácil não foi, né? Deixa eu ver, vamos lembrar. Desde que eu nasci, eu sempre morei aqui com o pai. Então, tipo, eu tava 12 anos acostumado a ser eu, ele, e aí, quem trabalhava na casa, Sandréia, Creuza. Eu ainda nunca vou esquecer o dia que ele falou que tava pensando em adotar. Eu estava na Paulista, acho que era setembro. A gente tava na Paulista. E ele tava. Acho que ele tinha falado com um vendedor de rua lá, na Paulista, domingo. E aí ele falou que a família tava pra crescer. E aí tipo, começou a descer a Augusta e eu. Oi? Oi? Quê? Não tô sabendo. Então ele falou que tava tendo a intenção de adotar. E tipo, mas eu achava que ia ser um processo que ia demorar mais. Tava em setembro. Em janeiro ele já tava conhecendo o Gabriel e o Marco. A gente mas já tava indo conhecer. Você expressou pro seu pai isso? Ou só foi um oi? Como é que não, foi? Não, foi um oi e eu realmente... Não. Não, não, né? Não. Era um oi não, né? Não. Tá. Mas... Aí eu comecei a conhecer, acho que sou o Gabriel e o Marco. Aí tipo, de novo, acho que vai demorar mais. Não é um processo curto. Chega março, pandemia... Aqui no Brasil, a gente vai pra praia. Eu tipo, vou ter um... Não vou ter um tempo. A gente foi todo mundo pra praia. E ali, vai se conhecendo lá mesmo, vai ser assim. Então eu acabei aprendendo a lidar com eles por causa disso. Porque tinha que ficar com eles todo dia. Então você tem que aprender a lidar com a pessoa. Então lidar com o Gabriel, lidar com o Marco, eu aprendi. Assim, na praia. A gente ficou de março a setembro. Lá, e aprendi a lidar com eles. Aí então, chega o final do ano, a gente foi em São Paulo, voltou pra São Paulo, e aí deu janeiro, a gente foi pra São Francisco. Aí até então eu já tava bem acostumado com ele, já tava de boa. Tá, mas esse processo, assim, você nunca chegou pro seu pai e falou, não tô gostando? Ah, várias vezes já. Quero ser filho único. Várias vezes, isso aconteceu várias vezes. E como que foi resolvido isso? Com conversa? Foi na conversa, eu tive que aprender a lidar. Eu aprendi. Aí então, deu julho. E aí ele falou que tava aprendendo a adotar uns meninos lá no Espírito Santo. Eles mais a irmã deles. E dessa vez você já tava mais tranquilo. Ah, ele já tinha acostumado com mais quatro na época, não fazia muito diferença. Ah, então a gente foi pro Espírito Santo, acabou que não deu com a irmã deles, só que eles vieram. Mas então, até aí eu já me acostumei, já tava acostumado. O que mais acabou sendo diferente é porque criança pequena, eu não tava acostumado a lidar com criança muito nova.
Aí acaba que eles é muito ativo. Quando vocês estavam fazendo a entrevista ali no quarto, estavam se jogando em cima de mim. Eles escutou. Eles estavam tudo pulando em cima de mim. É. E como é o seu irmãozão mais velho? Porque agora... Você se sente responsável também? Eu não gosto de ser lidado como exemplo, porque eu acho que eu não sou exemplo para as coisas. E eles me levam muito como exemplo. Aí eu falo, não segue, não faz isso, que é melhor. Vai e faz outra coisa. Mas eles te solicitam, eles, né? É. Não, tipo, eu falo, faz isso aqui, só não faz o que eu tô fazendo, que não vai dar muito certo. Ah, tá, aí, não como exemplo. É, não me leva como exemplo. Ó, faz o que eu falo. Pera, eu não sei agora o que me fala. É isso aí, faz o que eu mando, mas não faz o que eu falo. É, exatamente. É assim mesmo. É, mas então é isso, eu tô acostumado a lidar com eles, aí já passou também um ano que o Davi e o João estão morando aqui, o Miguel, eles já estão mais, estão dando melhor com a gente. Tá integrado, né? Sim. É. Você continua encontrando o seu espaço pra ter o seu pai pra você, quando você quer abrir seu coração, quer trocar uma ideia, você continua achando esse espaço com seu pai? Ah, gente, eu lembro muito de um dia que a gente, por exemplo, tava deitado, eu não sei, eu acho que eu ia falar assim, a gente podia jantar. Eu fui lá, a gente começou a conversar, a gente ficou umas 2 horas conversando. Muito bom. Então tem esse espaço. Teve. Aí a gente tá conversando, foi os meninos, pai, a gente pode comer? Pai, a gente pode comer, porque era pra eu falar e voltar, eu não voltei. Aí veio todo mundo perguntando pra mim depois, se podia ir. E a gente ficou lá conversando. É. Por exemplo, eu posso também, só lembrei, você falou, eu lembrei. Essa semana, eu percebendo, porque o Victor também vai dando sinais, né, como qualquer pessoa. Que eu preciso de você. Então, alguns dias atrás, já faz um mês mais ou menos, eu percebia que ele tinha coisas que, mesmo sem ele falar, eu sabia que tinha coisas que a gente precisava dividir. Então, eu levei o Victor para São Paulo. Foi no domingo, filho? Foi. Foi no domingo. E ontem foi quinta. Então, nós passamos domingo, segunda, terça, quarta e quinta. Só nós dois. Mas por que que eu fiz isso? Porque eu também sabia que a gente precisava. E lá a gente conversou, né? Também, sim, né? Outras coisas que fazia um tempo que a gente não conversava. Então a gente teve essa... É, às vezes a gente não consegue momento. Conversar aqui. Nem é algo que, tipo... É porque só não dá, porque não tem tempo. É isso. Ou, por exemplo, os pequenos vão querer um assunto, não vai entender direito. Então eu tenho isso. Às vezes eu pego e vou passar 3 dias com já, acho que fiz isso com todos, só não fiz ainda com os dois menorzinhos, né? Porque a demanda é outra. Mas com todos, eu vou e levo, e aí a gente faz coisas que só a gente faz. Então é um jeito que a gente tem. E o Victor, ele fala assim desse... Mas ele é muito generoso também. Cada um aqui tem... Eu tô falando da qualidade dele agora, porque é ele que tá aqui. Mas ele é muito generoso, porque ele vivia numa realidade que era só o quarto para ele... Todas as coisas eram só para ele. E ele foi generoso em partilhar, não só o pai, mas o que era dele. E ele abriu para as pessoas, para os outros irmãos. Mas isso é uma característica dele. É lógico que a educação que eu passei para ele nesses 14 anos pode ter auxiliado, mas é dele. É da índole dele. Ele contribuiu, ele fez isso. Quando ele diz que não quer ser... Exemplo, é porque... Isso que eu ia falar, a sua visão disso que ele falou. Acho que é um pouco do que eu tenho também. A gente se aprende, a gente aprende um com o outro, né, filho? E eu também não quero ser exemplo. Quando eu tô aqui gravando e algumas pessoas vão no comentário e falam, oh, mas que homem maravilhoso. Não. Para, porque eu não sou esse ser humano. Eu não sou o lado X e Y negativo da história, mas eu também não sou esse santo. Né? Então, eu também não gosto de ser exemplo. Talvez seja isso. Nós dois temos isso. Mas nós podemos ser inspiração. E ele é inspiração. Ele é inspiração para os outros. Ele tem sempre um jeito carinhoso de lidar. Ele está sempre com os menores. Mesmo quando ele fala que não estava acostumado com os menores, é verdade. Mas ele pega, ele tem os mangás dele, que depois vocês vão, no quarto deles vocês vão ver. Ele compartilha e lê junto com os outros. Ele está ali. Então isso é gentileza. Não é? Isso é um bom exemplo para mim, né? Eu acho. Então, o lado que pode ser negativo, às vezes, é que sim, eu não consigo ver, estou sendo sincero, assim, hoje, assim, mas o negativo é que talvez você possa, quando você se sentir invadido, porque pode ter uma invasão do outro, é dizer. Ele, eu acho que até isso você está aprendendo. Está aprendendo. Eu acho que isso...
Eu percebo isso, que quando você está lá e... Não, vem para... Você fala, não é para vocês virem aqui porque eu estou fazendo isso. Então você está aprendendo. Porque a gente precisa aprender isso também, né? Claro. É, nossa. A dizer não, a botar nosso limite. A gente teve hoje, mesmo dia, a gente deu um jeitinho de conseguir fechar o quarto, porque talvez seria uma forma de menos invadir as coisas. Porque eu realmente, agora que ele falou, deixo entrar. Tipo, eu não gosto, tipo, quando não tô com vontade, mas eu deixo, não reclamo. E aí o que a gente... Aí o pai falou, não, você faz isso aqui, porque assim, vão entrar, porque sabem que, teoricamente, você pode entrar no meu quarto. Não tem problema em não entrar, tipo, durante que... Sei lá, tem dia que eu tô jogando videogame, e tô jogando. E a gente começa, quando vai ver, tá todo mundo no quarto. E a gente tem um salão de jogos, aí eles também podem. Deixando claro, que eu também tentei fazer nessa trajetória aí, né? Já que a gente tá dividido. Sim. Por não sei quantos meses, mas um bom tempo, acho mais de um ano, depois da chegada do Gabriel e do Maicon, eles partilharam o quarto. Só que quando a gente veio pra cá, eu pensei assim, o Vitor, ele viveu toda uma história tendo o quarto dele. Então, uma das prioridades é que ele tivesse, voltasse a ter o quarto dele. Porque ele tinha algumas coisas que eram dele. Tem coisas nossas que são coletivas, como tem coisas que são só do Gabriel, só do Maicon. Então, o Vitor voltou a ter o quarto dele. O Vitor tem um quarto, o Gabriel tem outro, é isso? Isso. Tá. O Gabriel tem um quarto, que era junto com o Miguel, mas o Miguel não quis mais ficar lá. Então... O Vitor tem um, o Gabriel tem outro, e é isso que está acontecendo. Mas eu acho que foi bom esse respeito pelo espaço. Respeito pelo espaço. Não? Aí já tava jogando sinuca, ele queria jogar sinuca da gente. Mas você alcança a mesa, João? Ele segura o taco. Sobe num banquinho. Entendi. Ai, ai. Você sabe, o Francisco, eu acho que a gente conversou legal, foi bacana, gostei da nossa conversa hoje. E aí eu pergunto pra você, você quer mostrar alguma outra coisa? Ah, vamos lá. Porque assim, eu acho que já o que de conteúdo tá muito legal, foi muito bom, né? Vamos lá, vamos ver eles lá se divertindo. Né? Então vamos lá. Já que é uma coisa da nossa vida também. Beleza, vou mostrar. Chuvinha hoje, hein? Em cima são os quartos, embaixo é o salão? É. Tem dois quartos pra lá, o salão aqui, mais um quarto lá. Tem espaço pra caramba aqui, hein? Vitor, vamos levar lá no seu quarto. Pode jogar um pouquinho de sinuca? Sinuca não, mas pode jogar ali, ó. Vamos lá, primeiro é o quarto do Vitor. Gente, que vista legal daqui, hein? Ó, que delícia. Gente, que quarto delicioso. Olha só. Uau. Que é isso aqui, Vitor? São meus mangás. Mangás? Da última vez que vocês vieram, tava tudo em São Paulo. A gente trouxe. Uau, olha só. E são os mangás? E você lê tudo isso? Eu leio tudo. É em português? Sim. Tem esse em inglês e o resto em português. Você tá aprendendo inglês, não? Eu tô. Na escola? Como na escola, eu fazia quando a gente estava antes da pandemia, eu fazia também aula extra, francês eu também já fiz. Sei. Aí agora a gente está dando, mas aí já tenho a intenção de voltar a fazer o inglês reforçado. Porque... E você já consegue ler bem, então, o inglês? Eu não sei, eu acho que eu entendo mais as pessoas falando do que eu leio. É de tanto escutar filme também, deve, né? Sim. Você tem um banheiro ali pra você? Aqui é a entrada do outro quarto, aí tem um banheiro junto com o outro. Tá, daí você vai pro outro banheiro, né? Entendi. Aí no Vale Gabriel tem um banheiro ali. Também. Escuta, e no mangá você não aprende um pouquinho de japonês? As palavras não falam? Muita coisa de japonês. É? Muita coisa. Naruto, principalmente, tem muito... Então eu tenho um caderno, até que eu anotei todos os nomes em japonês e anotei as traduções pra ficar fácil. Porque às vezes eles usam a palavra japonesa. Japonesa, sim. Fala uma aí que você lembra. Deixa eu ver, uma coisa que tem em Naruto, Kagebushin, que é clones das sombras. Kage é sombras, Bushin, clone. Aí, por exemplo, Akuma no Mi, Akuma é demônio, lá no Japão. Então fica fruto, inimi seria uma forma de falar fruta, então fica fruto do diabo. Que legal. Mas eles escrevem como a gente fala em português, sim, né? Com as letras nossas e tudo, né? Sim. Que legal. Aí no máximo que tem seria os efeitos, tipo, pássaro faz cro, um corvo faz cro, e fica escrito em japonês, cro, cro. Tá. Escrito. E aí embaixo escrito. Tá certo. Sim. Que legal. Ó, parabéns esse quartinho, ó. Que delícia, hein? Muito legal. Até eu queria um quartinho desse pra mim. Esses todos você já leu? Todos eu já li. Caramba, menino.
6 anos de material aqui. E o que você faz com isso? Você empresta pra alguém? Os seus irmãos não leem? Ó, às vezes eles leem e esse ano eu fiquei com a fama de bibliotecário na escola. Porque eu comecei a trazer e comecei a emprestar. Ah, que legal. Eu virei bibliotecário na escola, porque eu comecei a emprestar os livros. Os seus coleguinhas de escola pedem? Sim, aí lê, deve ler 2 dias, e traz. E eles devolvem? Sim. Gente, tá em você mesmo a coisa do compartilhar, né? Porque você podia ter ciúme, ninguém pode mexer, ninguém... E não, você empresta pros colegas. Sim, né? Pô, que maravilha. Eu, tipo, não, tendo cuidado, tá tudo tranquilo. Aí, tipo, os que eu sei que são os que eu gosto mais, ou os que eu sei que tá perto, por exemplo. Tem uns que é muito... Livros são muito antigos, alguns, tipo, 20 anos atrás. Os que eu acho que pode rasgar, não, eu falo, não, esse aqui deixa aqui, porque pode dar. Mas fora disso, os que eu sei que tá bom estado, pode usar de boa. Os seus irmãos quais... Gostam de ler? O Miguel, principalmente. Ah, o Miguel. Principalmente. O Davi e o João gostam de mexer, mas aí eu tento deixar os livros que tem mais aqui embaixo, que é mais infantil. Que aí, o quê? Não é... Eu sei que vai ter mais cuidado, é mais resistente, é outra coisa. Uhum. O Miguel gosta muito de ler. E o Gabriel e o Marcos, às vezes, eles pegam. Escuta, o Vitor, você tá com quantos anos? Eu tô 14. 14? Gente, parece que eu tô falando com um menino de 17 já, não sei porquê. Ele é um rapagão, é? É. Eu também sinto nisso, até... Tá, cara, então da outra vez a gente veio aqui, você tinha 12 anos. Sim, 12 eu fazia 13. Né? É. Então, você consegue imaginar seu futuro? Você já quer alguma coisa? Eu não sei. Às vezes eu fico pensando em fazer relações exteriores. Às vezes eu penso em arqueologia. Às vezes eu penso em virar um youtuber. muitas coisas. Muito aberto, né? É. Mas assim, não tem um sonho de consumo do que você queria ser? Um sonho, não sei. Eu tenho uma vontade de morar, por exemplo, fora, na Itália, em Londres. É algo que eu tenho como objetivo. Nem que seja por um mês. Morar fora é um objetivo. Ah, você pode fazer um intercâmbio, né? Sim. Possibilitar isso. Ah, lá. Isso vai acontecer. O pai já sabia disso? Não. Sabe, né? Já tem os nossos... Ah, o intercâmbio não é difícil. É. Legal. Então tá bom. O Miguel tá aí, ó. Miguel, você tá falando dos mangás. O que você gosta de ler desses mangás aí? O Miguel dá de muitas palavras, né? Por que esse aí? O que, que tem de especial esse aí, Miguel? Esse daqui nós viu a série, é legal. Esse daqui me interessei. Esse daqui é o mesmo. E você desenha também, né? Que você falou. O que, que você desenha quando você não tá no jazz? Você desenha mangá também. Legal. Ok. E aí, Francisco, nós vamos pra onde agora? Vamos conhecer o quarto do Gabriel. E o livro do Miguel também, né, Miguel? Chega mais aí. Vem mostrar o seu quarto, Miguel. Esse aqui é o do Miguel? É. Mostra pra gente, Miguel. Pode olhar. Você não acha ruim da gente entrar no seu quarto? É, daqui é minha cama. Você tem banheiro pra você? Não, como que é? Legal. Ah, e ali é aquela porta que vai dar pro quarto do Vitor, né? Escuta, mas quem que dorme aqui com você? Eu tô meio perdido. O Gabriel. É o Gabriel, tá. Você é o Gabriel. E você que foi pro quarto lá do Davi e do João, né? Pra dormir com eles. Por que que você foi? Conta pra mim. Que é? Sem saudade. É legal dormir lá com eles. É legal dormir com eles, né? Quando é hora da escola, eu não me atraso. Ah, é? Porque se você estiver aqui atrás, é? É. Porque lá o pai acorda você, é isso? Sim. Acordo e já dou tarefa, né, Miguel? Você é isso, né? Ó, isso aqui, Chico, ó, é onde eles mesmos se organizam. Uhum. Não tem. Ah, você também tem. O que é isso aí? A camiseta. Do mangá. Isso é a camiseta do mangá. Legal. E você tem desenho seu? Cadê? Mostra aí pra nós. Não tenho. Não tem? Tá lá na escola? Eu faço deixar na escola. Aí eu dou pro Davi. Uhum. Você dá pro Davi o desenho? Uhum. Olha. E é importante esses espaços, sabe? Das coisas deles, organizar, cuidado do que é, entender o que tem. Né? Eu acho que isso aí é bem legal. Então, aqui funciona do mesmo jeito, assim, levantou, já dobra as cobertas, já guarda. Aqui também é a mesma coisa. Aí tem. Aí é do Gabriel. Do Gabriel. Uhum. Aqui é esse desenho foi ele que fez? Ou foi você? Ele pegou o negócio e desenhou. Tá vendo? Engraçado, né? Como que isso interessa aos adolescentes, né? Essas coisas de desenho japonês. Meu sobrinho também entrou nessa, assim. É isso. Aqui, ó, é o espaço que a gente tem
Aí eu dou o salão dos jogos. Gente, tem ping-pong e tem snooker. Que gostoso. Né? Deixa eu jogar um. Não, deixa eu jogar vai um. Vai lá, vamos fazer as cenas. Eu tô querendo terminar, Francisco, você já mostrou, quando você me convidou para vir aqui, eu senti de vir pela minha intuição, mas eu não sabia muito bem, você tinha falado de Dia dos Pais, né, mas o Dia dos Pais já passou. Verdade. E, na verdade, eu vim pro novo também, porque eu também fiquei com uma impressão, da outra vez a gente tinha que dar um passo além daquilo que foi feito da outra vez. Eu achei legal aquela hora que você falou que ficou desarmado. Porque nós também, eu acho que a gente também, eu vim pensando coisas, eu falei assim, não, vamos pra ver o que vai acontecer, né? Isso é legal. E foi legal, acho que foi bem gostoso. E a gente já tá um pouco mais com o espírito de morador daqui também, né? É, acho que da outra vez estava chegando, né? Estávamos. É. São Francisco Xavier, na nossa vida, ela tá sendo muito interessante. Que eu bom. Não tinha feito plano, sabe? Eu vou morar. Não, a vida mostrou que era um lugar que podia acontecer. E a gente está vivendo, a gente está vivenciando a realidade daqui. E está sendo gostoso, está sendo bom. Eu achei bom você falar que tá sendo, você foi acolhido, né? Isso, e você falou dos pontos positivos aqui de São Francisco, muito bom. E pra gente são esses, né? Talvez outras pessoas vão apontar sim, outras. Pegar coisas, outros, mas né? A gente... É isso. Tá vivendo, né? Vivendo esses pontos positivos, né? E nada como o tempo também, né? Para as pessoas também entenderem quem somos, né? Qual o nosso propósito, o que é, por que a gente está aqui. Às vezes é muito difícil as pessoas também compreenderem, assim, por que um homem solteiro vai querer uma responsabilidade como essa? Família. Acho que todo mundo pode ter a sua família. Eu, como um homem gay, a forma que tenho foi essa. Talvez para algumas pessoas com heteronormatividade, que é hétero, simplesmente o filho nasce. Os meus filhos foram desejados dessa forma. Então a gente está construindo. E família, para mim, é muito importante, de verdade. E é esse espaço onde a gente vai ouvindo, sentindo e vivendo. É o que está acontecendo. Se vocês quiserem conhecer um pouquinho mais sobre a nossa... Ali o tucano! Ali, já passou. Mas ele sempre anda em dois, pelo menos. Né? Então... Se vocês quiserem conhecer um pouquinho mais sobre a nossa família, começa a acompanhar a gente no Instagram, arroba Pai Francisco Borges. Arroba Pai Francisco Borges. No Instagram tem a nossa rotina, tem os destaques de cada um dos meus filhos, eles fazendo o que eles gostam, vivendo. Aqui hoje deu para sentir, né, um pouquinho quem são eles, quem eu sou e como que a gente está vivendo. Legal. Sejam todos bem-vindos, viu? De verdade aí nessa nossa caminhada. Vocês são bem-vindos nessa nossa família também. Na nossa família sempre cai mais uma pessoa. Que sempre legal. Cabe mesmo. E a rede de apoio é isso, né? Bom, obrigado pelo nosso encontro hoje. Foi muito legal. Gostoso. Vamos comer o bolo de maçã? Bora. Bora lá. Eu não tava com fome, mas eu vou experimentar aquele bolo lá. Vamos lá. Quanto você tem de área aqui? Não sei, Chico. Não sabe? Não sei. Esse não é sua prioridade. Não. Vai lá, mãe, então. Quem vai querer bolo de maçã? Hora do lanche! Oba! Bolo de chocolate! É de chocolate ou de maçã? Maçã. Também tem chocolate. É bolo do que, Andréia? Maçã. É de maçã. Maçã, né? Então, chocolate mesmo. Ah, tem. Então tem. Então ele não tava viajando. O bolo é bom? Você nem experimentou ainda? Mas eu sei. Eu sei que é bom.